I put you on a U-porn. You're shy? Olha lá, ó. Ele vai colocar a placa pra mim lá. Eu coloquei aquela no cantinho lá, ó. E o Romeno que... Thank you, baby! Oh. Vamos dar o balão aqui. Quebra, delícia! Aí, oi! Carreta novinha lá. Have a nice weekend, baby! See you! Arrancando o retrovisor dele lá. Agora vem o guarda aqui. Eita! Olha aí, o sensorzinho apitando aí, ó. Acho que agora eu vou ter que parar pra descer lá pra limpar, né? Aí, ó. Já deu uma travada comigo ali atrás, ali, ó. Já apareceu aí na frente, ó. Sensor de distância sujo. Oh, esse é o de faixa. A chuva tá dando uma paradinha, eu tenho que encostar ali pra limpar, né? Porque não pode deixar isso sujo. Opa, o que que é? Mais um? Apagou tudo agora. Sumiu. Ah, já arrumou já. Já arrumou. Tá tudo tranquilo agora. Agora tá de boa. Ainda bem. Aqui no... Ah, onde é que era aqui? Warnings. Vamos ver se eu acho aqui. Informação do veículo. Pra ver se eu achava ali o... Onde tem uns avisos, né? Alarme, língua... Velocidade... Cartão... Onde que é? Velocidade da velocidade, informação do veículo. Ah, não sei onde que é. Deixa quieto que é melhor. Parou de chover, agora tem que descer lá com um paninho de bunda lá pra dar uma limpadinha, né? Eu amo esse caminhão. Olha só aí que doideira.
caras tá descarregando banana aí, a banana e abacaxi no negócio aí. Naviozão aí da Holanda, ó. Olha que show. Eu tô esperando a minha carga sair ali. Deixa eu dar só uma controlada ali atrás ali, porque eu acho que agora é a minha vez. Olha lá que legal, ó, o cara. Olha lá, ó. Eu acho que agora é minha vez pra descarregar, hein? Vou lá ver lá. Pra carregar, né? Que eu tô carregando agora. Só esperar ele dar um ok lá pra gente sair dentro dessa bagaceira. Eu achei que eles iam largar o cara lá dentro, lá o que tá aqui, ó. Um romeno. O cara tá puto da vida. Tá griladaço! Porque fala que lá dentro ele tava gritando lá que lá dentro é muito pequeno, né? É os famosos, que a gente chamava lá na Itália, lá, os famosos motoristas de retão, né? Os cara só acostumados a andar na reta. Aí quando vai entrar nos lugares apertados daquele jeito, eles ficam tudo doido. Doidinho da cabeça. Tá gravando? Nem tô vendo. Tá piscando. Hoje a gente tá no Scania Sideline aí, porque o bendito da feira foi pra mecânica de novo. Mais uma vez. Ele foi lá pra mecânica. Aí nós pegou esse daqui. Agora é só retão, direção Kingsbury. É o clandestino e sideline aí, diretamente da Terra da Rainha, dando um zele na carreta aí dentro dos depósitos, né? Vai, tá marcando 20 graus, eu tô suando igual. Igual puta! Tá louco, ué? Que calor é esse? Mas se eu pegar o calor do Brasil, eu dou um troço. Suadinho. Ali tá marcando 19 graus agora, ó, 20. Suado. Opa. Segura a onda aí, migão. Bateria aí, que foi? Vou aumentar a luzinha do painel aqui, porque tá muito apagado, eu não tô vendo lá os negócios. Esse aí tá indo pra lá também, ó. Tá indo pra lá, pra dentro, lá. Sexta-feira ali é... Ali o bicho pega ali, viu? O fluxo de van ali, caminhãozinho, carreta aumenta, né? Então é... Ali é canseira.
E vamos que vamos! Eu moro aqui do lado, aqui, ó. Esse porto aqui é colado em casa. Tem uma pontezinha bem aqui assim, passou a ponte, McDonald's, e é nóis. Vem ali, ó. Vamos pegar pra cá, pro lado contrário de casa. Esse garageiro aqui tem uns carros que eu vou falar pra vocês, viu? Misericórdia. Não sei nem como é que esse cara faz pra estar aberto ali até hoje. É cada carcaça velha aqui. E cara também, né? Tem uns carros velhos aqui que você acha por 100 conto, 200. Ele quer vender lá por 700. Tá lá cheio de poeira e merda de pombo em cima. Vocês querem caminhão bruto? Tem que dirigir um desse aí, ó. Ai, que mutamba esse negócio aí. Faz parte do exército, né? E eu acho que ele tem aquele gancho ali, geralmente é pra carregar aquelas caixas de... aquelas caçambas de lixo, né? Ou algum tipo de... sei lá, geralmente é pra carregar esse tipo de coisa, né? E vai lá e pega ela no chão e arrasta ela pra cima, né? Puxa ela pra cima ali. É todo blindado, né? Negócio é federal, hein? Bora, gente, vambora que minhas horas tá acabando. E aí, galera? Vamos acabar o vídeo agora aqui, porque ontem quando eu cheguei tava escuro já, né? Ah, e eu tô é mal da gripe. Esse é o fogo que a gente carregou ontem. Esse tijolo, né? Tá aí a amarração que eu fiz aí, ó. Eu nem sei se tá certo, né? Se ficou bom ou o quê? Que eu joguei por debaixo ali. Aí ele mandou soltar ela aqui, né? Porque, como eu falei, a gente vai sair no container. Hoje eu vou fazer um supermercado, né? Aí já deixei aqui a cinta tudo aqui, ó. Dá só uma controlada aqui. Pra ver se tá tudo beleza. Acho que ficou bom, porque não mexeu nem nada, né? No... olha, ela está tudo firme ainda. Está tudo firmão ainda aqui. Tirei a placa. Tirei. Quebrou aqui. Esse aqui acho que estourou algum pneu aqui, ó. Tá vendo aqui? Rebentou tudo, ó. Esse aqui tá novinho. Não, a certeza, ele estourou e arrebentou tudo aí, o paralama que tinha. E é isso aí, galera. Vamos lá fazer um supermercadinho agora, já tá quase na hora já. Felipe.
Beijo na bunda, clandestino, sai de lá e mais uma vez pra vocês, diretamente da Terra da Rainha. É nóis, se inscreva no canal, deixa o seu like.